Hang around lah. Hey. Mas não tomar café? Você tá querendo tomar café, né? Eu mandei comprar pão lá. Ah. Você quer saber isso? Terminamos agora de descarregar o caminhão. Graças a Deus. E a mais tarde vou viajar para a capital do Desmanche, Feira de Santana. De lá carregar em Venceslau. Terça-feira eu tô aqui com fé em Deus. Esse caminhão aí, o Toquinha. É o 1519. Ok? Um abraço e tudo de bom, viu? Valeu aí, galera. Federal. Avenida São Paulo aqui na nossa frente. Tá bom, ok, galerinha? Um grande abraço aí.